Ya, yeah, ya, yeah. Chego brabo, cargado no trabo. Cortilha com bonde, balcaça o ETD. Renovado, platinado. Pessoal, ele vai voltar, aposto que vocês quiserem. We are the world. We are the children. E é com isso que tu resolves este assunto. Tu devias estar preocupado, era com o nosso concerto. Uma falta de respeito de um para o outro, nunca houve uma discussão acesa. Não, nós compreendemos uns aos outros e aceitamos os erros, aceitamos as virtudes. O primeiro concerto que nós fizemos foi em Pombal. No dia 9 de Abril. Estávamos todos assim um bocado na expectativa do que é que isto iria dar, o que é que isto iria ser.